Agora eu vou voltar para a xilogravura, imprimindo aquela primeira matriz, só que agora com duas matrizes, né? De forma composta, fazendo uma matriz, trabalhando com a matriz que já foi previamente gravada, fazendo o fundo e depois aplicando a segunda matriz, né? Que foi essa primeira que a gente que eu já demonstrei aqui. Então, temos a nossa segunda matriz, né? A matriz de fundo daquela gravura inicial que foi feita. Vou entintar ela de uma cor diferente da que vem posteriormente. Nessas gravuras compostas é mais importante ainda o uso do gabarito, para que uma se encaixe na outra de forma precisa, forma bem alinhada, né? E que tenha uma junção, uma composição já calculada. Sem o gabarito ficaria muito mais difícil chegar nesse resultado. O mesmo gabarito utilizado, né, na xilogravura anterior que eu imprimi, eu vou usar. Afinal, são as mesmas dimensões, a mesma gravura, né, em duas partes. Então, eu utilizo o mesmo gabarito previamente já construído e com o mesmo encaixe da gravura inicial, eu coloco essa nossa segunda matriz. Então, com as mesmas referências da outra, eu alinho o papel também. Só solto a folha em cima da nossa matriz. Feltro novamente. E prensa. Agora com o preto.
para gerar as linhas e o contraste com a primeira matriz que foi impressa. Vou tintar novamente essa gravura. Pegar novamente o gabarito. A mesma folha que a gente já imprimiu, né? Tentar a maior precisão na hora de alinhar. Como foi impressa da outra vez. Deixar o papel cair sobre a matriz. Feltro. E o primeiro teste da nossa impressão da gravura composta, né, por duas matrizes. A gente percebe que, nesse caso, eu não consegui alinhar como deveria as duas matrizes. Por isso, a toda atenção, com cuidado, toda paciência para que a gente atinja essa precisão entre as duas é fundamental.
essa gravura, né, que eu tô trabalhando agora, que é um cacho de dendê em meio às folhas da palmeira, né, da palmeira do dendê, são duas cores que eu vou trabalhar, cores complementares, o laranja e o verde. Então quando a gente cria arte, a gente já mapeia mais ou menos onde é que a gente vai trabalhar essas cores, né? E é o que eu tô fazendo agora. Eu gosto de começar pela cor quente, pela cor mais clara, né? Que no nosso caso o laranja é mais clarinho, porque ele, principalmente nas extremidades, ele vai ter contato com o verde. Então ele precisa se sobressair. Então eu começo por ele, pelas cores mais fracas, cores quentes. E também a gente não pode tentar ter um controle muito exato, muito preciso, porque é bem difícil, né? Você precisaria ter muita delicadeza, que não é a minha intenção. É simplesmente preencher as áreas e os limites serem aleatórios, né? Já está pré-determinado, não precisa ter essa precisão tão assim exata, né? Tão hermeticamente preciso. Isso é uma característica da própria gravura, da xilogravura. Ela não é como o desenho, como a pintura, que você tem um controle totalmente preciso, né? Aqui tem essa questão do acaso, tem essa forma que se comunica, mas não tem essa necessidade de ser 100% preciso. Então agora, nessa primeira matriz, eu apliquei o laranja, eu vou aplicar um tom de verde. Você vê que nessa região é onde está o cacho do dendê, e aqui são as folhas. Folhas e o que seria um galho, né? Aquele galho espinhoso do dendê. Quem conhece a planta do dendê identifica já pelo galho. Lembrando mais uma vez também que a gravura ela não é como um desenho, né? Ela não precisa necessariamente ser exata, precisa, como um desenho se propõe a ser, ou até permite que nós sejamos precisos. A gravura por si só, ela tem essas características de não ser tão controlável, tão predeterminado. Isso é uma característica própria mesmo da técnica mesmo, que é bom explorar, é bom você trabalhar com essa margem que ela lhe dá de margem, é uma margem estética, né, de plasticidade mesmo. Aí você pode começar agora falando dessa matriz. Uhum. Como se eu não estivesse falando aqui. Alguma som ainda? Eu não falei por causa do pessoal. Agora, na segunda matriz dessa xilogravura do cacho de dendê, eu continuo usando um verde, porém um tom mais escuro de verde que eu fiz daquele tom inicial. Eu quero trabalhar essa questão das cores de forma mais minimalista, mais simples e objetiva, dando a entender.
importante a gente insistir nessa parte de entintar, de passar a tinta, porque lembrando, né, muitas vezes a tinta aparentemente está bem aplicada, mas não está. Então a gente precisa ter atenção, paciência de voltar ao local e entintar mais uma vez, se certificar, controlar qualquer impureza que venha cair por cima da tinta. Passar o preto que tem no dendê, né? No coco do dendê, no coquinho tem uma parte preta que é nessa matriz que tá gravado, essa parte preta do dendê. Pronto, já entintamos as duas. Vamos colocar sobre o gabarito e imprimir. Aqui a gente percebe que a tinta não foi suficiente, é sobre isso que eu falava. Mesmo a gente insistindo, passando bastante, a gente percebe que ela engana, você vê a diferença. Aparentemente não deixei de passar, mas na minha cabeça estava tudo ok. Agora a mesma referência que a gente buscou no gabarito aí que vocês têm também. Fazer mais com cores diferentes para a gente percebendo, mas já percebemos o encaixe, como tá bem legal, bem enquadrado. Tirando a parte que a gente, né, entintou de forma precipitada aqui, tá tudo ok quanto ao encaixe, elas se sobrepuseram. E é isso daí.